mudança de mentalidade foi aí. Não, o que eu queria te perguntar era o seguinte, de fato, você está insistindo nesse aspecto da desconstrução mesmo da ideia do casal romântico, ou do casamento romântico, e o desafio de se construir uma outra questão que não passa mais pela idealização. Isso. Tá? Agora, independentemente disso, quer dizer, construir essa relação mais verdadeira, mais autêntica entre homem e mulher, passa necessariamente pela necessidade de que se tenha uma vida extraconjugal, por exemplo, do ponto de vista sexual, ou não? Eu acho que não passa pela necessidade de se ter. A grande vantagem do momento que a gente vive hoje, com todas essas mudanças, é cada um poder escolher a sua forma de viver, porque todo mundo teve que se enquadrar em modelos sempre, né? Você tem que casar, ter dois filhos, uma frouxa prima, uma televisão 42, todo mundo teve que se enquadrar. Então, agora, a gente está tendo pela primeira vez a chance de cada um escolher a sua forma de viver. Se eu quiser ficar casada 30 anos e só transar com meu parceiro, tá tudo certo. Se eu quiser ficar casada com 3 pessoas ao mesmo tempo, também está tudo certo. Quer dizer, então, cada vez mais está ganhando espaço essa ideia de você escolher como você quer ver fora dos modelos. Tudo certo da porta para dentro. Do ponto de vista da lei. Da porta para fora é complicado. Por quê? Ué. Você está dizendo que a sociedade toda está aceitando isso? A família de quem resolveu fazer isso? A sociedade está mudando muito, é que a gente não percebe. Se eu perguntar para vocês qual foi o momento que as moças puderam não casar virgem, ninguém sabe apontar um momento. Quando foi natural os casais se separarem, ninguém sabe apontar um momento. Agora vejo declaração de mocinha dizendo o que se guardou. Foi bem-vindo. Bem-vindo. Agora, deixa eu fazer uma pergunta. Você não admite a existência do que o Nelson Rodrigues chamava, todo superlativo, né? Mas do amor além da vida e além da morte. Então, você não conhece nenhum casal que foi feliz o tempo todo? Isso é uma exceção? Não, eu acho que é uma exceção. Um casal que está bem, tem uma vida satisfatória do ponto de vista afetivo, sexual, de comunicação e tal. Os dois se sentem felizes. Você sabe qual é o percentual que as pessoas, os estudiosos, já li, de 3 a 5% dos casamentos são muito bons. O Gaiarsa dizia assim, 3 a 5, até 20% dá para ir levando. Umas briguinhas aqui, umas coisinhas. 80% dos casamentos são difíceis. E eu acho que é por conta dessa idealização do par romântico. Você não acha, às vezes, que é um pouco de pretensão querer dizer por que as pessoas são felizes, por que elas são infelizes? Que isso não é uma coisa, assim, que, na verdade, é um pouco mais complicada do que você formular uma teoria e dizer assim, olha, sou feliz porque elas acreditam nisso, sou infeliz porque elas... Será que não tem, assim, até porque as pessoas mentem até em pesquisa, as pessoas mentem no consultório, as pessoas não contam, as pessoas não falam a verdade em nenhum momento. Mas olha só, deixa eu falar uma coisa pra você. Não é meio... Não, assim, agora eu vou organizar a família feliz? Não. Vou achar o amor feliz? Não. Eu acho que não é para ter fórmula. Uma coisa que a gente sabe é o seguinte, que do jeito que é, não é bom. Do jeito que não é, acho que... Porque eu não tenho só consultório, né? Quer dizer, as pessoas mandam dezenas, programa de rádio, jornal, então eu recebo muita informação, porque no consultório você fica restrito, né? Aqueles pacientes muito tempo, você fica com uma pouca variedade de casos, né? Então, as pessoas não vivem bem. A imensa maioria não vive bem no casamento. Na sua profissão mesmo, já não existe uma repetição de papéis?